E aí você me pergunta, Otto, qual exercício para ficar com aquela entradinha, a canaleta da felicidade? Eu vi no Rick and Morty, eles falam assim. Você vai fazer o quê? Você vai ter que fazer a flexão lateral da tua coluna, esse movimento dinâmico, que é o que mais vai ativar o oblíquo externo, que é esse músculo aqui que dá o desenho do V. Esse exercício também tende a deixar tua cintura mais larga, porque você vai hipertrofiar, porque vai crescer para os lados, né? Você pode reduzir gordura aqui, mas pensando que você é um cara extremamente magro, começar a fortalecer aqui, você vai ficando um pouquinho mais largo. Então fica ligado para não ficar com cintura muito grande. Você vai fazer o seguinte, vai deixar, ó, o pé, os joelhos dobrados em 90 graus, beleza? Essa mão aqui na orelha, e aí você vai buscar aproximar o seu cotovelo do joelho, mas fazendo movimento, ó, com a coluna, trabalhando o abdômen, o movimento sempre de coluna, ó, e sem fazer força nesse braço de baixo, ó, soltinho, mais leve, mais relaxado possível. Pensa que um ovo aqui, ó, embaixo do teu cotovelo, você não pode amassar, não pode quebrar o ovo, ó, pode fazer força para baixo, soltinho, leve, ó, bem. Aí você tá vindo pro teu abdômen. E alonga bem, alonga, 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 alonga. Encolhendo a barriga sempre que der. E depois, do outro lado, sem descanso. Sempre de um lado pro outro, exercícios unilaterais, não tem intervalo. É o mais rápido que você puder trocar. Se tiver um lado mais fraco, um lado que tem mais dificuldade, consegue fazer menos repetições, sempre começa por esse lado mais fraco. Ó, soltinho, soltinho a força ainda aqui, ó. Não totalmente lateralizado, levemente orientado para cima.